Olá amigos, estou aqui a fazer este vídeo para vos mostrar a colheita da azeitona. Por isso, fiquem aí para ver este vídeo. Até já! Como veem, este ano até carregaram bem, as oliveiras deram aqui uma boa amostra de azeitona comparado com os anos anteriores, e agora vou colher estas azeitonas para curtir. Eu ainda tenho poucas azeitonas para produção de azeite, por isso colho simplesmente para curtir, e vai ser esta a minha colheita de 2022. Como veem, estão aqui bonitas. Se quiserem ver como eu conservo as azeitonas, vejam aqui nas sugestões do canto superior direito aí os vídeos que eu fiz sobre a conserva de azeitonas. Para não estar aqui a fazer um novo vídeo, vocês passem por lá e vejam como eu faço o processo de conserva. E é isto. Isto é fruto do tratamento que dou à oliveira, das podas consecutivas que eu vou fazendo de 2 em 2 ou 3 em 3 anos. Eu não gosto de fazer grandes desbastes na oliveira por causa disso. Elas não gostam que se cortem todos os anos. Há quem faça a poda anualmente, normalmente coincide com a colheita da azeitona, aproveitam esse trabalho e fazem as duas coisas, colhem e deixam a oliveira já podada, mas depois nos anos seguintes a oliveira não produz. Temos que dar também tempo para que a planta recupere das podas, por isso o recomendado é podas de 3 em 3 anos. O ideal é deixar sempre uma árvore podada, outra árvore a produzir e outra árvore a ganhar força para produzir no próximo ano. É essa a estratégia para ter uma produção constante ao longo dos anos. A ideia é dividir a produção que tem de azeitona, dividir em três partes e ir podando cada parte de 3 em 3 anos alternadamente para que possa ter uma produção constante. Se podar tudo no mesmo ano, no ano a seguir não tem produção de azeite, e como sabem o azeite não se pode armazenar assim por muito tempo. As pessoas normalmente conservavam o azeite ano a ano, no máximo 2 anos, porque depois o azeite também começa-se a deteriorar e a ganhar sabor. Por isso é importante fazer uma gestão da própria oliveira para poder produzir o mesmo azeite durante todo o ano, ou seja, tirar produção para o ano corrente. No meu caso, tenho ali uma terceira oliveira que eu já fiz o vídeo, também podem ver aqui nas sugestões do canto superior direito, fiz o vídeo do transplante desta oliveira precisamente para ter 3 exemplares. Eu, ao ter 3 oliveiras, eu vou depois podar aquela. Esta está num ano em que ganha rebentação, enquanto esta está-me a produzir a azeitona para esse ano. Depois, no próximo ano, vou podar esta. Esta vai ganhar força da poda que foi feita do ano anterior e vai além aquela produzir. É este triângulo aqui, é muito importante
fazendo esta sequência no ciclo de 3 anos, eu vou conseguir produzir a azeitona de igual forma todos os anos, porque eu vou dar espaço às outras plantas poderem recuperar da poda. Há 2 anos eu fiz um vídeo sobre a poda de oliveira, podem ver também aí no canal. Foi feita há 2 anos. Reparem que este ano é o ano em que ela está a ganhar força. Este ano ainda não vou fazer uma poda, aquela poda que digamos que é poda de limpeza, de regeneração. Não vou fazê-la ainda este ano. Este ano simplesmente vou-lhe tirar alguns rebentos mais altos, mas vou deixar a planta ainda a ganhar força, porque ela para o ano ainda vai carregar mais do que aqui está, porque vai dar azeitona nestes ramos novos. Ela está a dar azeitona nos ramos que deixei do ano passado, e para o ano são estes que vão produzir. Por isso, para o ano vai ser um excelente ano. Também temos sempre dependentes do clima, mas a estratégia é essa. Para o ano vou ter uma boa produção, e então vou começar por limpar, vou escolher destas duas, vou começar por limpar aquela que tiver mais avançada. E são estas azeitonas que eu colhi. Escolhi estas melhores, e estas aqui são duvidosas, porque algumas não estão bem criadas, outras possivelmente estão picadas pelo bicho, porque estão à superfície da água. Vou curtir estas à parte, eu não me importo de as comer, são as primeiras que eu vou comer, e estas aqui são as melhores. Vou curti-las também separadas para poder oferecer quando tenho cá a visita de alguns amigos. Ofereço estas, entretanto eu como estas que estão mais duvidosas. No entanto, não as vou estragar, vou curti-las na mesma, porque elas são poucas e o pouco que a natureza nos dá temos que aproveitar. Se eu fizesse azeite, iam para o lagar, mas como eu não produzo azeite, vou comê-las mesmo assim. Mesmo que tenha um bicho, é como nós dizemos na sobrevivência, tem proteína e marcham na mesma. E vão ficar aqui durante um mês, nesta água, é água de nascente, e depois, ao fim do primeiro mês, mudo novamente a água, fica mais um segundo mês. No segundo mês, volto a mudar a água, e quando for no terceiro mês, assim que eu colocar nova água, já lhe coloco o sal e os temperos. Se quiserem, vejam aqui nas sugestões, no canto superior direito, como eu faço a conserva da azeitona. Vejam esse vídeo, está lá o passo a passo. Está dividido em duas partes. Se tiver interesse, vejam como eu fiz o processo da conserva da azeitona. Eu faço desta forma e ficam muito saborosas, e consigo manter a azeitona em conserva durante um ano. Por isso, fica aqui este vídeo mais resumido. É a colheita de 2022. E é isto. Não vou alongar mais este vídeo. Queria só deixar aqui a colheita de 2022. Deixem o vosso like e aquele comentário, que eu terei muito gosto em responder. E é isto, meus amigos. Até um próximo vídeo. Tchau!